cheguei lá, um calor, tinha acabado a água, né? Falei, caraca, mano. Aí eu falei pro cara, ô, tudo bem? O cara já me olhou. Tudo bem? Já foi normal, no automático, já saiu no automático. Aí, cara, beleza. O cara que lute. Tudo bem? Assim, já sai no automático, mano, não tem como. E aí, maluco, beleza? Pô, tem água. Cara, isso é sacanagem nenhuma. Isso aqui tem água. Eu vou segurar você. Eu falei, hoje tem água. Aí o cara apontava pra lá ali. Aí eu vi, pô, a geladeira e tava vendendo água. Eu falei, não, quero botar água aqui dentro. Aí o cara... Gente. Ali eu falei, não, quero free. Aí o cara não entendia, não. Eu falei, pô, cara, eu quero fazer assim, ó, tá vendo? Garrafa, beleza? Eu quero bebedouro. Aí a água faz aqui dentro. Aí o cara, lá atrás. Aí eu ia lá e pegava a água.